O uso de novas tecnologias e da inteligência artificial no campo foi tema de um encontro em Ribeirão Preto que reuniu especialistas e líderes do setor. Realizado pelo programa Startup Ribeirão, foram apresentadas inovações que prometem garantir mais produtividade. Uma dessas novidades não late para qualquer coisa. Cachorro de verdade é coisa do passado. Na era da inteligência artificial, é ele quem dita as regras no campo. Uma das tecnologias interessantes que já chegou no agro é o Dogfy, que tem uma câmera implantada em seu rosto, que faz todo o mapeamento da plantação para ver se tem alguma praga ou até mesmo se está tendo algum problema de crescimento. Essa tecnologia já está sendo testada na região de Minas Gerais e já está trazendo resultados importantes. Isso prova que o futuro do agro é ligado à tecnologia. É uma proposta que a gente está trazendo ao mercado de começar a ter mais informações do campo de culturas que normalmente têm um grande porte. É um robô, um cachorro, que tem a aplicação de inteligência artificial dentro. E a gente consegue soltar uma matilha de robôs ao campo. Esses robôs comunicam entre si e uma facilidade que ele tem é o porte dele. Então ele consegue entrar no meio de uma lavoura de cana-de-açúcar, que muitas vezes ela fecha a copa, ou até no meio de uma cultura como milho e soja. E aí ele tem diversos sensores no rosto dele, de uma maneira que ele consegue escanear a planta a planta, ele pode georreferenciar essas doenças, essas anomalias, e ao final do turno ele retorna trazendo todas essas informações. O Dogfy é a aposta para aumentar a produtividade e reduzir os custos para o produtor. O robô foi apresentado num evento do programa Startup Ribeirão, que debateu as perspectivas e os desafios do agronegócio com especialistas e líderes do setor. Foi passado um programa onde as startups se inscreveram, tiveram mais de 100 inscrições do Brasil todo. Essas startups passaram por um programa de avaliação e aquelas que foram selecionadas estão ganhando uma hospedagem, então, nesses 5 hubs, além de eventos como esse que a gente está promovendo hoje, que é focado em tecnologia do agro, mas outros eventos também, para focar em desenvolver suas startups e conexão das startups com as empresas da região daqui de Ribeirão Preto. Então esse é o objetivo do programa. O encontro também destacou o papel da colaboração entre empresas, startups, hubs de inovação, na criação de soluções sustentáveis para o agro, uma oportunidade para as empresas desenvolverem grandes projetos de inovações. A agricultura atual que nós estamos vivenciando, provavelmente não será a agricultura que nós vamos vivenciar nos próximos 5, 10 anos. Diante disso, vendo toda a evolução da inteligência artificial, da tecnologia, abre a possibilidade com que as startups possam enxergar oportunidades dentro e fora do campo, fazendo com que o produtor seja cada vez mais eficiente e mais sustentável ao mesmo tempo. Promovendo um diálogo entre tecnologia e campo, o evento deixou claro que o futuro do agronegócio já chegou e ele está diretamente conectado à inovação e à colaboração. Você acha que o futuro do agro está ligado à tecnologia? Inevitavelmente tem que estar ligado à tecnologia, ainda mais sendo uma empresa que provém tecnologia. A gente não vai conseguir produzir a mesma quantidade de alimentos que nós precisamos. Hoje nós produzimos uma quantidade de alimentos que no futuro a gente precisa ser muito mais expandida. Então a gente precisa muito de tecnologia para expandir isso.